Aí eu arrumando as coisas no quarto. Quando eu chego aqui na sala, Tetel, vamos tomar banho, meu filho. Tetelzinho, mamãe, acorda, mãezinha, mãezinha, vamos tomar banho, mamãe. Tchu, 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 mãezinha, vamos tomar banho? Choveu. Olha tanto de florzinha que saiu, Duda. É mesmo. Olha tanto. Theo não, Theo. Misericórdia. Vai. Eu vou trabalhar. Vai? Você tá vestida de quê? De mulher maravilha. Ai, que linda. Tá frio hoje? Tá. Tá muito frio. E eu pus minhas luvinhas aqui. Mostra o sapato pra mamãe. Que neném lindão, gente. Olha aqui pra mamãe. Tetel, você tá com tênis do Homem-Aranha? Que lindo, mamãe. Mostra pra mamãe o tênis do Homem-Aranha. Telzinho, oi, lindão. Tira não, tá tão lindo. Papai. Bate o pé pra mamãe ver. Bate o pé, bate o pé, bate o pé. Que lindo.